DJ Megatron, só os melhores. Vamos lá. Vou lançar o desafio. Quem consegue fazer esse beat aqui, ó? Como que faz esse barulho? Vou ensinar. Primeiro, zíper. Sabe aquele... você sabe bem. Então depois, aí você junta. Eita porra. Barulhos de passarinho. Passarinho que dá bom dia. Passarinho do WhatsApp. Grilo. Elefante. Galinha. Rapaziada, olha o que acontece quando eu faço lip roll. DJ Azeitona. Fala rapaziada, me perguntaram como é que faz o lip roll, então vou ensinar pra vocês. Primeiro você... DJ Azeitona. Gostosinho. One. Two. Three. And we'll fly.